Atualização 1.18 de Gran Turismo 7 chegou e trouxe algumas melhorias, alguns ajustes e o fim de um glitch. Como são poucas coisas, eu vou ler a descrição de tudo aqui. Corrigido o problema é que o jogo travava se o Honda Vision Sports Gran Turismo fosse usado em câmera de perseguição no Music Replay. Temos aqui duas situações em relação à cor das pinças de freio. Havia um caso em que, se você colocasse determinadas configurações, a pista de freio não mudava a cor, não conseguia ser trocada. Isso aconteceu comigo mesmo. Também foi corrigido um problema em que as pinças de freios mudavam de cor conforme você mudava a pintura de alguns carros. E a maioria é Vision Gran Turismo. O Alpine, o Aston Martin DP100, o Lambo V12, o Mini Clubman Vision Gran Turismo, o Porsche 917 Living Legend e o Dodge Tomahawk S Vision Gran Turismo. Primeiro é melhorias nas configurações do carro. Foi corrigido um problema que após mudar a relação de marcha, determinada marcha, a faixa ajustável, o valor definido na relação de marchas mudariam cada vez mais que as configurações fossem abertas. Foi corrigido um problema em que os dados salvos não carregavam corretamente do servidor ao jogar em um console sem dados do Gran Turismo 7 nele, ou se vários consoles fossem usados naquela conta. Foi corrigido um problema de ângulo de direção ao usar o Logitech G923. Também é um problema aí que não aparecia a descrição do carro em uma corrida no replay do Circuit Experience. Também foi corrigido um problema em que a corrida começava com câmera de repetição ao iniciar uma corrida offline depois de assistir um lobby, depois de entrar no lobby. E por último, talvez o caso mais emblemático dessa atualização é o tal do glitch do café. Foi corrigido um problema que era possível receber vários tickets repetidamente nos menus extras, que é o que o pessoal estava fazendo muito. Eles descobriram esse glitch e tem gente que pegava 1.000, 2.000 carros repetidos, o mesmo carro. Também pegavam aí 1.000, 2.000 motores e até dinheiro infinito fazendo esse glitch. Então foi corrigido, não dá mais para fazer o glitch. Então é isso. Nada sobre a venda de carros. Eu acho que isso daí já foi prometido, já tinha sido prometido, não virá logo cedo. Eu acho que só para o ano que vem. Eu acho que eles vão segurar o máximo por causa da questão de monetização. Eles querem monetizar o máximo, então quanto antes eles liberarem a venda de carros, menos dinheiro eles ganham. Então a gente tem de esperar aí para ver. Mas se você gostou do vídeo, dê um like, se inscreva no canal. Até a próxima, tchau!